Durante todos esses anos, eu guardei meus segredos. Mas chegou a hora de encarar o meu passado. E se ele vier me procurar, eles terão que enfrentar a morte. Quero que eles saibam que a morte está chegando. E aí galera, beleza? NerdStone aqui com mais um vídeo e hoje a gente voltou com Factions que tá sendo um sucesso. Nossa mano, que triste, cadê a galera? Sai da frente, Achou, né? Achou! Olha só isso, mano. O lobby parece um formigueiro. Isso daqui que é apenas um dos lobbies, tá? Existem vários lobbies por aí. Tá cheio de gente que também tá perdida. Não sabe nem pra onde é o servidor. Mas tá aqui, ó. Já temos quanto? 350 online. Abriu o servidor, já vai lotar na hora. E tá subindo. Não para de subir. É que acabou de reiniciar ali. Ou seja, vai abrir exatamente agora. Nossa, o cara já foi banido, mano. O servidor nem abriu. Esse é o tal do Mula. Fazer o quê? Menos um hack ali na scoreboard. Mas isso não interessa, porque a gente passou dos 500 players, cara. Quem disse que o Factions estava morto se enganou e muito. Mesmo avisando em cima da hora, vai ser um sucesso. E acabou de abrir aqui o servidor, ó. Geral entrando, não consigo nem ver o boneco pra clicar. Pera, gente. Aí, rapaziada, brotei aqui. Pelo que eu tô vendo, na VIP não tem muito cara, né? Mas também nem deu tempo de ativar os VIP. Porque vocês pediram pra abrir hoje. Então já abriu hoje, já tá geral aqui jogando. E até bom assim sem VIP. Quer saber? Eu não vou pegar meu kit, não. Geral vai começar a jogar junto. O problema agora vai ser achar madeira. Ô, porcaria de bioma que eu saí. Eu sei que alguns vão me xingar porque eu tenho uma picareta full ali pra pegar no kit. Mas não, eu vou receber alguns elogios porque eu vou correr atrás da minha picareta normalzinha. Vou começar como todo mundo, pegar ali, craftar ali madeira, depois de pedra e por aí vai, né? Quem que não sabe jogar Minecraft? O problema é que eu não tô achando árvore, mano. Será que não tem árvore na mina? Se eu não soubesse isso no meu próprio servidor, eu seria burro, né? Mas enfim, vamos aqui no spawn então. Primeiro só catar árvore, relaxa. Pegar a borda não é prioridade nenhuma, até porque a borda tá lá. Se quiser correr pegar, pode pegar, mas não adianta. Porque a borda, eu já vou avisar vocês, daqui 10 dias ela vai aumentar de tamanho. Ou seja, quem pegou agora se lascou, porque depois vai ser tipo um evento. Todo mundo vai estar ali na borda e ela vai aumentar de um tapa só. E aquelas facções que tiverem mais forte e com a melhor estratégia, vão conseguir dominar ali no PVP e garantir a sua borda. Lembrando que aqui também tem o mundo do Tend, ou seja, são 8 bordas para se dominar. E o problema é esse, até agora eu não achei madeira, mano. Os caras ali já estão com 10 golems farmando, né? Nerdson não achou nenhuma árvore até agora, ô beleza. E também só esclarecendo, né, eu comecei com 2 mil de cash ali, porque é 2 mil de cash que os youtubers vão receber por episódio. Ah, bom. Comecei também com um coin ali, né, mas você está ligado, isso aí é porque eu sou abuser de verdade. Abusada. Gente, vocês não vão acreditar. Olha que sorte minha, eu vim aqui na VIP. E achei uma picareta gasta no chão. Essa picareta, nossa, é uma das melhores que tem. Já dá pra gente iniciar aqui nessa série. E ainda de brinde, ganhei 5 carvão. Mano, já tô rico, ó. Início melhor que esse não tem, né? Já pega aqui, ó, aquelas pedras. Por que não tá vindo pedra? Calma aí que tá sendo mais difícil que eu pensava. Eu tenho que vir aqui no mundo normal e pegar 3 pedras pra fazer picareta de pedra. É, pra vocês verem que vida de sem VIP não é fácil. O cara tem uns lixinhos ali, uns gravetos no chão. E tá lá, olha que upgrade. Já temos picareta de pedra. Agora eu volto lá pro Barra Mina. Chega um VIP pro P4 e me mata. Nem sei se aqui na mina tem PVP. Sabe que eu não lembro? O servidor tá praticamente igual daquela última vez lá. Que ele só foi resetado e feito algumas alterações. Tipo, eu mexi lá na economia, agora não é mais cana. É uma outra coisa que vocês vão ver mais pra frente.
Também mexi no preço lá dos spawners, essas coisas assim, sabe? Só ajustinho. Mas bom, agora eu tenho que descer aqui até mais ou menos a camada 10, né? Pra pegar diamante. Só que o problema é que eu sou pobre e se tiver um diamante eu não vou nem conseguir pegar. Na verdade, nem tem diamante, né? É aquela mina com pedra. Aqui tem o sistema de pressa 2. Ajuda um pouco, mas ainda não quebra instantâneo. Pelo menos não com essa picareta bosta. Então, o que que eu preciso? Uma picareta de diamante. Só que para pegar diamante, eu acho que com a de pedra não vai vir. Então, o que que eu vou ter que fazer? Pegar o meu kit. Mas calma, eu vou pegar o kit básico do básico, só para vir madeira. Aí com essa madeira, eu dou um derreter, um barra craft e faço a minha picareta de ferro. Olha lá, já foi mais uma etapa. Agora sim, pegar diamante. Isso vai demorar. Que isso, mano? Não para de ativar mais VIP. Olha lá, já tá quase lotado o tab. Mas só pra avisar, aqui os VIPs são tipo muito, muito, muito barato. Só pra você ter uma noção, comparar assim, antigamente lá no Sky a gente pagava de 30 a R$ 300 no VIP, né? O mais caro e o mais barato. Aqui já não, o preço é de 8 a R$ 39. Ou seja, o preço que tu pagava lá por um VIP básico, que não tinha porcaria nenhuma. Aqui tu consegue o melhor de todos. E vejamos conseguir. Meu primeiro diamante. Só falta mais dois. Já até quebrou minha picareta ali, tive que fazer outra. Mas enfim, se tu quiser comprar o teu VIP, o link tá aí na descrição. Se não quiser também não precisa, porque esse servidor não teve beta VIP, nem vai ter. E também não teve pré-venda. Os VIP estão ativando agora, conforme o servidor tá rodando, tá? Não teve aquele tempo inicial todo lá só para os caras comprar VIP e depois já chegar ali tudo vipado, cheio das coisas. Ah, e eu tinha até esquecido, mas outro detalhe é que eu pedi para nerfarem um pouco os itens das caixas, tá? Então o VIP foi mexido, a economia foi mexida e as caixas, né? No caso do cash foi mexido. Falando em cash, eu tô com cash ali, bora comprar umas caixinhas? Senta que lá vem a merda. Acho que eu vou pegar da Épica, vai dar só duas. Mas vamos lá, né? Pelo entretenimento, depois de um mês, cara, um mês sem abrir caixinha, aqui estamos nós novamente. Por favor, vem algo bom, né? Tanto tempo já, tô com saudade, por favor, não venha. Não, vou fingir que isso não aconteceu. Tanto tempo já, caixinha, olha só. Mostra pra mim, vai, que você ficou com saudades. Não. Bom, mudando de assunto, olha só que top. Vocês estão percebendo que o servidor tá lisinho, né? Agora, saca só quantos tem online. 460 no Factions e mais a galera que tá lá no lobby, né? 540. Mano, é o que eu tinha dito. Não precisa comprar VIP, mas vem aqui jogar com a gente. O IP também tá aí na descrição, tá? O servidor aqui é 1.8 ou mais, é pra pirata e original. Ou seja, todo mundo pode vir jogar, não sei que você esteja vendo pelo celular, né? Aí já é outra história. Mas acho que vocês me entenderam. Bora eu vir jogar aí, criar tua facção, seria a facção mais top. Falando em facção, eu tenho que convidar os caras, convidar aqui o Salsicha, já dá aqui um promover, né, pra ele ir convidando o resto da galera. Deixa eu ver ali embaixo dele. Opa, ali, ó, nós três. Nerdstone, Salsicha, embaixo o Scooby. Não, eu não vou recrutar o Scooby. Pelo menos não enquanto ele tiver com esse nick. Tá, vamos lá. Continuar pegando o diamante, cara. Eu tô quase fazendo minha picareta. Por favor, venha. Porque a minha picareta de ferro vai quebrar a qualquer instante. E aí, se eu já conseguir partir para a próxima, já é uma boa economia. Vai, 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 vai. Olha, geral entrando na top, quebrou a picareta. Não deu. Só porque quebrou outra picareta, tive que fazer mais uma e já consegui. Mas tá bom, né? Vamos lá, picareta de diamante. Olha só, gente, emoção, emoção. Ou você esperava que o primeiro episódio eu fosse invadir base? Não tem como, né? Primeiro episódio a gente não tem muita escolha. Mas depois, cara, é invadir geral, um atrás do outro e dominar essa parada toda. Olha, já tô nível 2 de mineração. Eu tô com 12 de XP, agora o próximo objetivo é pegar XP. Eu acho que o kit diário. Ah, o kit diário eu posso pegar, né? E vamos tentar pegar nível 30 para encantar essa picareta. Eu não sei se vai dar, mas se não der, vai chegar bem próximo. E aí é só eu completar. Sei. Viu só como é fácil? Agora a gente vem aqui na VIP, vai ali na mesinha de encantar. Pega aqui, completa o nível 30 de XP, vai, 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 dá certo, dá certo, dá certo!
Não, mano, tinha que ser o frasquinho do Scooby. Vou ter que voltar lá na mina. Pra vocês verem, cara, a vida não é fácil. Tudo isso ali para pegar o restinho de XP que faltava. Agora eu vou pegar os lápis que eu consegui e vou encantar essa belezinha, Fortuna 2. Será que eu arrisco ou tento descartar o encantamento e vou lá pegar mais XP? Ah, quer saber? Vou arriscar. Que merda, cara. Que bosta, nem pra vir eficiência. Mas bom, então deixa eu vender esse resto de minério que sobrou. Esses diamantes eu já vou usar para fazer a próxima picareta. Tentar até o próximo episódio encantar a minha própria picareta. Construir ela, nada de ir lá e pegar o kit. E olha só, vendendo aqui todos os meus minérios de 13 coins, a gente foi para 1.600. É só isso. Não é grande coisa, mas como vocês viram, comecei ali do zero com picaretinha bosta, que eu já posso até jogar fora esses lixos, deixar aqui, né, pro próximo cara que for começar a minerar. Nossa, bem que na VIP ninguém vai querer pegar esses lixos, né? É só eu mesmo. Mas enfim, gente, eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Amanhã sai o segundo episódio de Factions, então já se inscreve aí no canal e deixa like no vídeo, tá? Pra você receber a notificação e não perder nada. E é nóis, muito obrigado por você que assistiu até o final e valeu, falando aí. Tchau!